Cheguei aqui, ó. Porta de canto. A porta de canto, eu vou começar a fatiar, ó. Ganhei, pá, beleza. Ganhei. 90. Dá pra passar pro outro lado? Nessa porta aqui não dá. Por quê? Parede. Olha o que você vai fazer. Você vem aqui, porta de canto. Eu já vi que é uma porta de canto, ele também já viu. Ó, recolhi. Tô ganhando, ó. Tô no pipô. Beleza? Ó. Tô só recolhendo a minha arma pra melhorar a minha visualização e pra evitar que ela telegrafe no movimento. Pô, se eu precisar sair, eu tenho um espaço de manobra, sim ou não? Tenho. Então o que acontece aqui, pessoal? Ó, tô ganhando. Agora, tô no meu limite. Agora, a partir daqui é um duelo mexicano. Olha o que eu faço. Pum! Marquei. Basicamente o que a gente faz na barricada no VCGV, o ambush. Ganhei daqui. Cara, eu tô assim, ó, lindo e maravilhoso, alinhado, catedrático. Porque essa simulação permite. Sabe o que acontece no mundo real? Vai ter um armário aqui, ó, o guarda-roupa. Senão vai ter uma escrivaninha cheia de roupa. E aí, essa posição não vai ser desse jeito. Como é que ela vai ser? Então não se preocupem. O ideal é manter a tua perna aqui pra poder voltar. Mas às vezes você tem que passar um pouquinho pra ganhar espaço pra ver. Agora olha pra mim. Eu marco o tempo aqui. Não, cara, é só isso, ó. Tô aqui, ó. Chamei. Ele já viu. Ó. Vou passar direto. E ele faz o quê? Ele ganha o centro.